Olá meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que esteja tudo bem, tudo na paz do Senhor Jesus, tá bom? Para você que não me conhece, sou a sua Camila Machado. Sejam bem-vindas ao canal Rafa Lacinhos. E bora de inspiração para o Natal, para as festas de fim de ano, né meninas? Sim, eu já estou me adiantando com a coleção de Natal e eu trouxe para vocês, meninas, esse lacinho super fofo. Olha só que gracinha, meninas. O nome desse laço é Laço Maria Laura, tá? Deixo os créditos à artesã Lila Bela por essa criação, tá bom? Amei demais, tá? E vim trazer para vocês na versão já me preparando aqui pro Natal, né? Fiz aqui esse vermelho. Fiz aqui, gente, ó, o verde. Olha que lindo. E fiz também aqui. Mais uma corzinha que foi o douradinho com branco, ó. Como vocês viram, aqui, né, no tema de Natal, ó, ficou bem bonitinho, tá? É um lacinho fácil, mas requer atenção nas dobraduras, tá bom? E aí, tá gostando da dica que eu trouxe hoje pra vocês? Eu já te convido, ó, a deixar o seu like, tá bom? Se você ainda não é inscrita, se inscreva, ativa aí o sininho das notificações para que sempre quando eu botar gente um vídeo novo o YouTube possa te avisar, tá bom? E vamos para o passo a passo desse lacinho super fofo. Para fazermos o lacinho de hoje, meninas, eu vou usar aqui ó um biquinho de pato, tá bom? Ó, já deixei ele encapadinho, tá? Biquinho de pato de cinco centímetros e meio, tá bom? Ó. É um lacinho que vocês podem estar tá fazendo ele na xuxinha, na faixinha de meia, tá bom? É um lacinho bem versátil. Ó. Dois pedacinhos de fita, tá bom? Dois. Eu vou usar essa daqui de estrelinha, já me preparando aí pro Natal, né, gente? Tá chegando. Ó, fitinha de número 9, tá bom? medindo apenas nove centímetros, tá? Dois pedacinhos com nove centímetros e de mais dois pedaços de fita, tá? Eu vou usar aqui o vermelho, fitinha de número nove também, medindo aqui 34 e centímetros e meio, tá bom, pessoal? Esses dois pedaços de fita aqui, isso tudo aqui é para fazer os dois ladinhos do laço, tá bom? É pra fazer o lacinho completo. Eu vou começar aqui, ó, lembrando também, né? Esqueci de falar para vocês. Que todo o material que eu vou usar aqui no vídeo de hoje, ó, essa fitinha maravilhosa de estrelinhas, ó. Vocês encontram na loja Teca Fitas, tá bom? Ó, tem aqui a branquinha. E tem de várias cores, meninas, ó. Tem vermelho, tem o verde, tem azul, tem rosa, ó. Tem de várias cores para que vocês possam estar fazendo aí sua coleção de Natal, tá? Ela vende assim por metro, ou a quantidade que você quiser, tá? 10 metros, aí vai ser conforme o, a sua quantidade que você quiser, né? E tem também aqui a cor que eu estou usando, que é um 165, que é esse vermelho maravilhoso da sanding, tá? Aproveita aí, gente. Compra seus materiais com a Teca e usa o meu cupom de desconto que você ainda vai ganhar um descontinho aí no final das suas comprinhas, tá bom, meninas? Bora lá fazer? Eu vou começar, gente, ó, pegando aqui a minha fitinha de 34 cm e meio. Eu vou dobrar ela no meio, tá bom, ó? Dobra no meio e prende aqui, ó, um alfinete aqui no meio, tá bom? Ó. Eu vou fazer um lado, né, com vocês, porque o outro é exatamente igual, tá bom? Ó. Marquei aqui um alfinete no meio, tá bom, meninas? Vou pegar aqui pro ladinho direito, eu vou marcar quatro centímetros, tá bom? Ó. Quatro centímetros. E prende aqui um alfinete, tá? Ó. Quatro centímetros, tá, meninas? Prende aqui um alfinete e do outro lado também, tá ó? Vamos marcar quatro centímetros também, tá bom? Ó meninas, deixa eu arrumar esse alfinete aqui que ele ficou meio torto. Na verdade a Rafa precisa de alfinete, gente. Ó, vai ficar assim, tá bom meninas? Ó Quatro centímetros daqui para cá, ó, do lado direito, ó, quatro e quatro centímetros também aqui do lado esquerdo, tá bom, ó? Feito isso daqui, o lado direito, ó, nós vamos dobrar assim para baixo, bem rente aqui ao alfinete, tá bom, meninas, ó? Vou dobrar novamente, ó, trazendo para dentro, deixo o biquinho aqui bem direitinho, tá bom, ó? Caso queira, ó, prende aqui um biquinho de pato, vai ficar assim, tá bom? Dobra para trás, ó, deixando aqui bem alinhadinho, tá bom? E essa fita aqui dobra para trás novamente. Sempre se preocupando, meninas, em alinhar essa pontinha aqui, tá? Pontinha com pontinha. Solto tudo, prendo aqui com o biquinho, ó, vai ficar assim. Aqui vai ficar alinhado, tá bom? Ó, aqui vai ficar esse pedacinho aqui, tá? Mas não tem problema, tá bom? Vai ficar assim desse jeito. Agora, ó, feito isso, nós vamos dobrar aqui o ladinho esquerdo, né? Ó, dobra para baixo, tá vendo? Ó, bem rente. Dobra aqui, ó, para dentro. Dobrou para dentro, ó. Prende aqui com um biquinho de pato, tá? Ó, vai ficar assim. Dobra para trás, tá bom? Ó, dobrou para trás. Deixa aqui bem rentezinho, tá, meninas? Tudo certinho, ó. Dobra aqui para trás também. Ó, deixando essa parte aqui alinhadinha, tá, ó? Prende aqui tudo com biquinho de pato. Meninas, ó, já tiro aqui esse alfinete do ladinho. Vê se aqui tá alinhadinho, tá? Ó, ficou alinhadinho. E aqui também, tá? Essa parte aqui, ó, que tá solta, ó. Essa aqui é a parte da frente que vai ficar com esse gominho aqui alinhado, tá? Ó, assim. E a parte de trás que vai ficar com essa ponta aqui, ó. Tá vendo? Que a gente dobrou pra trás, tá bom? Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Feito isso, gente, ele vai ficar assim, tá bom? Ó. Com o alfinete para baixo e essas, esses triangulozinhos aqui, assim, tá? Ó, vai ficar desse jeito. Vamos alinhavar aqui nessa parte onde tá essa ponta, tá bom? Ó. Vou pegar aqui a fitinha de número 9. Eu vou dobrar ela. Vou dar uma leve seladinha, né? Pra que ela fique grudadinha. Ó, assim. E vou dobrar aqui no meio, né? Pra gente saber onde é o meio dessa fita. Ó, vai ficar assim, tá bom, meninas? Ó, feito isso, ó, nós vamos pegar e colocar aqui, ó, nessa parte aqui onde tá as orelhinhas, ó. Colocar aqui no meio certinho, na mesma direção aqui do alfinete, tá? Ó prende aqui tudo com o biquinho de pato. Ó. E a pecinha vai ficar assim, tá, meninas? Ó. Aqui é o meio certinho, tá bom? Vai ficar assim na frente e assim atrás, tá? Mesma coisa eu vou fazer aqui com a outra fitinha, tá? Mas o procedimento, a dobradura é igual, tá bom? Ó, meninas, uma dica que eu dou para vocês, tá? Ó, já estão aqui prontos. Fique de olho aqui nessa parte, ó, que ela fica fica sobrando aqui mesmo, tá, ó? Vocês notem que tem meio centímetrozinho aqui. Nós vamos costurar aqui essa parte, tá bom, ó, que tá as, as pontinhas e que tá aqui a orelhinha, tá bom? Ó. Feito isso aqui, gente, nós vamos dar em cada pecinha oito picadinhas de agulha, tá? Eu vou marcar aqui pra vocês. Prontinho, meninas, ó. Vai ser dois pontinhos aqui no vermelho, tá? Dois aqui antes da marcação do alfinete, tá vendo, ó? Dois aqui depois e mais dois do ladinho de fora aqui do vermelho. Aqui vai ficar a pontinha, né? O biquinho, aqui o biquinho, tá bom? Ó, vou pegar aqui minha linha com a agulha. Certifique-se de que você vai pegar tudo aqui, tá, meninas? Ó, um. Primeiro pontinho, né? Ó, dois, o três, ó, já pegando aqui a pontinha aqui do branquinho, tá? Ó, três. Minha linha aqui deu uma diferença quatro aqui, tá? Ó, quatro. Gente, minha linha tá dando uma diferença aqui, não sei o que, que tá acontecendo. Embolou aqui, peraí, tá, gente, ó. Aqui, ó, o cinco. O seis aqui. Certifique-se de que você tá pegando tudo aqui, tá bom? Sete. E o oito aqui, pegando as, as pontinhas, ó, meninas, atrás e na frente, tá? Já posso soltar aqui, ó, os biquinhos de pato, o, o alfinete e vou franzir, ó, franze, tá bom? Com a ajudinha dos dedos e olha isso daqui, gente, ó, olha como fica, né? bem bonito, né? Diferente. Agora é só ajeitar aqui, ó meninas, esses gominhos e voltar e dar um nó aqui na, na pecinha, né? Na costura. Garantia que a costura segura. Prontinho, meninas. Ó, agora é só ajeitar, tá bom? Na hora que do alinhavo fica um pouquinho difícil de puxar a agulha, porque a minha agulha a gente tá com a pontinha quebrada. Então eu usei aqui o auxílio do alicate, tá? E vai ficar a pecinha assim, gente, bem bonita, né? Mesma coisa, mesmo alinhavo, vocês vão fazer com essa daqui também, tá bom? Prontinho, meninas, a linha veio aqui a outra peça do mesmo jeitinho, tá bom? Ó, a pecinha fica assim, atrás ela fica assim direitinho também, tá bom? Só pegar aqui, gente, ó, e juntar as duas partes do laço, tá? A cola de quente, a cola quente está bem quente, tá bom? Ó, só unir e vai ficar casadinho, ó. Os gominhos branco com branco e o vermelhinho com vermelhinho, tá? Segure bem. Prontinho, meninas, olha só. Que gracinha que tá esse laço, né? Ó, aqui essas linhas vai eu fazer o acabamento vai sair. Atrás ele fica direitinho, tá? Gente, então, eu não vi necessidade de colar base nele, tá? Mas caso vocês queiram fazer uma base, fica à vontade, tá? Ó. Eu gostei bastante dele desse jeitinho aqui mesmo, tá? Agora só fazer o acabamento, ó, aplicando ele no biquinho de pato. Tá? e vou fazer aqui o acabamento com a fitinha de número 2 Prontinho meninas olha só! Como ficou o acabamento? Ficou bem direitinho, né? Como eu falei para vocês, viu? Não precisa de base, tá? Ó, quando vira, fica um lacinho bem fofo. Olha só, meninas. Que lindo que ficou, né? Um lacinho bem simples, bem bonitinho. Para você estar tá investindo aí agora no Natal, no Ano Novo, né? Como eu falei, fica bem fofinho na faixinha de bebê na xuxinha também dá porque é um lacinho bem firmezinho tá bom ó assim né gente ele já fica bonitinho bem simplesinho só que eu tenho aqui essa manta ó douradinha e eu vou colocar aqui tá bom Prontinho meninas ó colou tá ficou bem bonitinho ai gente olha isso Colei aqui a manta. Um lacinho bem simples e lindo, né? Ó, apaixonada por isso daqui, né? Ó, só pegar aqui agora, meninas, colocar aqui na nuvenzinha de vocês, tá? Na papeleta. E olha, gente, tá pronto para sair aí para sua cliente, pra tirar a foto, né? E divulgar aí a coleção de Natal, né, gente? Ó, é um lacinho que mede. Deixa eu ver aqui para vocês. Ele mede, meninas, ó, 8 centímetros e meio, tá? Então, eu é um acho que eu considero médio, tá bom? Uma fofurinha, olha só. Fiz esse vermelho com essa fitinha bem fofa. Fiz também aqui as outras cores, meninas, ó. Fiz o verde. Olha que verde lindo, né, meninas? Aqui, ó. Bem, carinha de Natal, né? Ó, verde, vermelho. E fiz aqui também, meninas, ó. Esse daqui, que é o douradinho, né? A cor linda demais também. É um lacinho que eu vou estar tá vendendo entre 10 e 12 reais. Dependendo aí da sua região, um pouquinho mais, tá bom, gente? Olha só que gracinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? E até o próximo vídeo. Com umas dicas e laços bem lindos para vocês.